Um temporal castigou a cidade de Nantes, na região de Prudente. Os ventos fortes que atingiram o município causaram estragos. O Alisson Fortaleza volta com detalhes para a gente dessa ocorrência e desse vendaval, hein, Alisson? Esse temporal aconteceu ontem, Fabiano, e causou danos nas casas, também derrubou árvores, danificou postes de iluminação e também teve as ruas da cidade completamente alagadas. Nas imagens é possível ver um carro que ele está com parte das rodas coberta pela água. Isso porque as águas elas tomaram conta das ruas da cidade, tanto que não é nem possível ver as ruas. Também nas imagens que estão passando, é possível ver que telhados de casas, também de estabelecimentos, foram completamente destruídos pelo vento que atingiu a cidade. Segundo a Defesa Civil, os ventos chegaram a atingir 75 km por hora. Também fomos informados que, devido aos danos causados, cerca de 50 pessoas estão desabrigadas. Nesta sexta-feira, equipes da prefeitura estão trabalhando para atender esses moradores que estão sem suas casas. E também trabalham para contabilizar os danos causados por esse temporal. Foi o que nos foi informado pela Defesa Civil. Felizmente, não houve nenhum registro de vítimas até o momento. Apenas danos materiais, mas que farão com que essas pessoas tenham um Natal bem complicado, Fabiano. Exatamente, né? A gente viu aquela foto ali do Assaveiro, você viu a enxurrada, que forte, ventos de até 75 km por hora. Derruba a árvore, destelha a casa, barracão, causa realmente muita destruição. São as tempestades de verão, né? Entramos no verão agora essa semana e essas tempestades começam a aparecer no nosso interior de São Paulo. Infelizmente, às vezes, elas castigam. A água é bem-vinda? Muito bem-vinda. A chuva é ótima. Molha ali, né, a produção, enche os nossos reservatórios, mas quando vem essa tempestade aí, ela causa prejuízos. Foi o que aconteceu em Nantes. A cidade deve ter ficado bem assustada, hein, Alisson? Olha, Fabiano, muitos moradores não esperavam, né, por esse temporal que causou diversa destruição, como é possível ver nas imagens, e muitos vão ter que passar o Natal desabrigados em quadras municipais da cidade para poder se abrigar, também dificuldade. Não vai ter uma ceia de Natal, né, vai ter que ter ajuda da prefeitura para poder se alimentar, jantar, ter um lugar para dormir, então vai ser bem complicado. E olha, segundo a Coordenadoria de Proteção e Defesa Civil do Estado e também a Defesa Civil de Nantes, eles informaram que o tempo tende a ser mais estável em toda a região. A Defesa Civil também completou que até o momento os atuais modelos meteorológicos não indicam risco de precipitações significativas e como o sol ele vai predominar pelos próximos dias, as temperaturas tendem a subir. Então o risco de ter mais temporais ele diminui nos próximos dias, Fabiano. Que bom, né? Que bom, né? A chuva pode vir, o temporal ele pode ficar para outro canto aí, né? Ou que não cai em lugar nenhum. Né, para a gente ter só a parte boa da chuva, né, que é a água que molha a terra, que é a água que enche ali os reservatórios, que melhora a qualidade do ar, né, a umidade do ar e tudo mais, isso é bem-vindo. Agora o temporal, né, que faz, causa enchente, olha só essa foto aí, olha ali, né, a enxurrada, né, aquele barro, isso aí, se entrar na casa do cidadão, meu amigo, vai passar o resto do ano limpando a casa. Né? Então, isso é perigoso, a árvore que cai pode atingir um carro, uma pessoa. Então, a gente torce pela chuva, mas não por esse vendaval aí que acaba causando destruição.